Hoje eu quero falar com você que talvez esteja precisando recomeçar de algum ponto da sua vida, que talvez tenha perdido alguma coisa ou alguma pessoa muito importante na sua vida. Vou fazer para você uma oração que eu chamo de oração. Na verdade, é uma afirmação de Louise Hay que você pode fazer. Talvez você tenha perdido alguém muito importante da sua vida. Talvez esteja passando por um sofrimento muito grande. Talvez tenha perdido alguém muito importante da sua vida que você talvez ache que nunca vai conseguir superar essa dor, mas tudo nessa vida é passageiro. E o viver aqui na terra, como diz a Louise, é sempre um constante ciclar e reciclar. Existem pessoas, mães, por exemplo, que passam por dores terríveis de perder um filho. Não consigo imaginar o tamanho que seja a dor de perder alguém tão importante, que eu acho que quando a gente é mulher e a gente se dedica a um filho, perder alguém tão importante deve ser uma dor insuportável. Eu me inspiro e me emociono quando eu me lembro de Maria vendo Jesus na cruz, no Calvário, ali naquele sofrimento, vendo um filho ser torturado e ela permanecer firme e cumprir o seu propósito, ter que continuar. Como que ficou a cabeça daquela mulher depois dela ter passado por tanto sofrimento? A gente perde algumas coisas nessa vida que nem são pessoas, a gente adoece a nossa mente, a gente não consegue superar. Eu tenho convivido com algumas perdas e é muito difícil. Hoje, por exemplo, eu tô aqui fazendo esse Ho'oponopono em homenagem a uma pessoa muito importante que perdeu uma filha. Eu acho que talvez seja a dor mais difícil de um ser humano passar aqui na Terra. Mas nós viemos aqui para essa vida, nessa encarnação, para poder aprender a lidar com os nossos sofrimentos, com as dores, aprender com tudo que a gente está passando nessa terra. Porque às vezes existem pessoas que vieram nesse mundo apenas para nos ensinar a conseguir ser mais forte. E esse momento de perda pode ser um deles. Se você está passando por essa situação, ou se conhece alguém que está passando, envia esse Ho'oponopono para ela, porque talvez possa estar aí ajudando ela a conseguir superar esse momento tão difícil. A Luísa diz assim nessa oração que ela fala: na infinidade da vida onde eu estou, tudo é perfeito, pleno e completo, e no entanto, a vida está sempre mudando. Não existe começo nem fim, somente um constante ciclar e reciclar de substância e experiência. A vida nunca está emperrada, estática ou rançosa, pois cada momento é sempre novo e fresco. Eu sou uno com o poder que me criou, e esse poder me deu o poder de criar minhas próprias circunstâncias. Regozijo-me no conhecimento de que eu tenho o poder de minha mente para usar de qualquer forma que eu escolher. Cada momento da vida é um novo ponto de começo. A cada medida
que nos afastamos do velho. Este momento é um novo ponto de começo para mim, bem aqui e agora mesmo. Tudo está bem no meu mundo. Tudo está bem no meu mundo, porque na infinidade da vida onde eu estou, tudo é perfeito, pleno e completo, e tudo que acontece nessa vida é para o meu crescimento, para a expansão da minha consciência e para a minha evolução espiritual. Você vai repetir comigo a oração original do Ho'oponopono para limpar toda dor e todo sofrimento que talvez você possa estar passando nesse momento. Diz assim: Divino Criador, Pai, Mãe, Filho e Espírito, todos como um só, se eu, a minha família, os meus parentes e os meus ancestrais ofendemos a ti, a tua família, os teus parentes e os teus ancestrais, com pensamentos, palavras, realizações e ações desde o início da criação até o presente, pedimos o teu perdão. Permita que isso limpe, purifique, libere, interrompa todas as memórias, bloqueios, energias e vibrações negativas e transmute essas energias indesejáveis em uma luz pura. E está feito, está feito, está feito, está feito. Porque na infinidade da vida onde eu estou, tudo é perfeito, pleno e completo. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo,
sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Sinto muito, eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata. Eu te amo, sinto muito,
por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, eu te amo, sinto muito, por favor me perdoe. Eu sou grata. Eu sou grata por todas as pessoas que estão na minha vida, por todas as pessoas que passaram pela minha vida. Eu sou grata por todo o tempo que essa pessoa passou e viveu comigo. Eu agradeço, inteligência infinita, por ter tido essa oportunidade de conviver com essa pessoa, por ela ter me ajudado de alguma forma expandir a minha consciência. Gratidão, universo, gratidão, gratidão, gratidão. Eu sou grata que a inteligência infinita existente dentro de cada ser desse planeta, de cada mãe que perdeu seu filho, conforte o coração, a alma, o espírito, a centelha divina que habita dentro de cada uma delas. Eu te amo, sinto muito, por favor, me perdoe. Na infinidade da vida onde eu estou, tudo está bem no meu mundo. Tudo está bem no meu mundo. Tudo está bem no meu mundo.